Fala pessoal, super novidade para vocês, tá? Versão modificada, revisada e acrescentei mais algumas coisinhas do e-book, meu livro de pesca de robalo com várias técnicas, várias dicas, vocês vão gostar bastante. A arte de pescar robalo é muito simples, aqui na descrição do vídeo eu coloquei o link, é só clicar no link, lembrando, vai te levar para uma página onde você vai colocar as suas informações. Então, teu e-mail, teu nome e tudo mais. Clicou, espera um pouquinho, olha a tua caixa de e-mail, você vai receber um e-mail meu, tá? Patrício. Recebendo esse e-mail, você confirmou o seu e-mail, isso é necessário para a sua segurança e para a minha, até para mim não estar mandando e-book para robô, alguma coisa do tipo, né? Aí você consegue entrar e baixar o teu e-book. Mas para isso, pessoal, lembrando, para isso você precisa confirmar teu e-mail. Então, clica aqui no link, na descrição do vídeo, vai acessar a página, coloca as suas informações, coloca para solicitar o e-book que está fantástico, vai receber o e-mail meu, confirmou o teu e-mail, está liberado, você vai baixar o e-book. Lembrando que agora em época de formação de uma nova turma para o meu curso de pesca, você também vai poder, nessa época agora, inclusive ver o workshop, tá? Preparei 4 aulas bem bacanas para você, totalmente gratuito, então você vai baixar o e-book e já vai direto lá assistir o workshop, não perde tempo não, que tá bem legal. Valeu pessoal, grande abraço, valeu!